20. 2420, já de uma, já de duas encomendeiros em 2430-30-30. 2430, 1430, 2 arsenais, vem negar. Nada mais agora temos. 2430, tanto não compro, obrigado. Roma, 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 boa, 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 boiado. Entre 1.160, 1.180 e 22, 40. 2.340 já ligando, 2.340. Duas e governando, sanciona. 2.360, 80. 2.400. 2.400. 2.400. Duas e governando em 2.420. Um em 2.420. 20.